Southwest, southwest, Chikama. Okay. Just wait. Oh, shit. Gdzie dostałem? What? I got killed outside the screen. Zostałem zabity za screenem, nie? Yeah, go out quick. I will run back quick. I think only two people died, so we will enter instantly again when I come back. Ojej, dobra, padam. No i ten jugel babu. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Time Blackjack. Se cadastre pro meu link abaixo. Então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora. Link na descrição. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Fala pra ele na nossa hunt também, pô, pra gente fazer um profit extra. Cadê você, hein? Eu vou assar um pouco. Vai morrer, cara. Olha a vida do menino, velho. Zou que pegou o Lore agora. Zoa ele, pô. Rapazes. O Lore poses. Alguém pode clipar, por favor? Agora olha o EK. Tá dando moa ainda, cara. Alguém pode clipar, por favor? Estou em choque. Ai. Nossa, gato! Meu Deus! Me tira de... Mano, tira os bichos de mim, pelo amor de Deus, cara. Eu não tô nem orando, velho. Brincou. Pelo amor... Tira... Brincou. Ah, velho. Vocês não me curam só isso, velho. Cara, não vou voltar não, só isso. Quer o H? Certo. Ah, não tem nem hotkey ainda. Olha o bicho vindo, moleque. Quer jogar umas 10 ou faço? Morri. LOL, eu tava procurando o H, velho. Nossa, que vazio. Eita porra. Ah, moleque! Aí sim, hein? Top demais, hein? Top. Bora lá na casinha ver esse negócio aí desse pedestal. Aham. Ah. Ah, moleque, aí sim, hein? Pronto, posso clicar agora?
Dali! Agora esse tipo de... Caralho. Mano, eu dei de cara com 19 bichos aqui, cara. O maluco tá fazendo loop. Tô pegando. No montão verso, tava na hora de lurar. Faleceu. Ah, morri, secou tudo. Nossa, morri, secou tudo. Secou, morri de mana secada. Salve, Tevo! Boa noite, Tevo! Ah, meu Deus! Falcon Cuif! Tirou! Tirei, cara! Meu Deus! Aí! Porra! Cara, meu Deus do céu! Porra, não acredito, cara! Aê! Porra! Oh, Vox! É! Porra! Aqui, chegou no drop, mano! Ai, não lhe dei la web, wey, puta madre! No le di la wey, wey. ¿Sí? ¿Qué te dio? Te sale el cerebro. Es diferente, es el Thunderhammer. ¿Sí, es Thunderhammer o otra pendejada que suelta? Wey, un pendejo sacó Thunderhammer. El Headstar. Mentira, porque ¿cómo lo sacó y tú lo ganaste? Es que se reparte la luz, güey. Este güey lo fragueó, pero no significa que eso. Te vaya... Y el que lo fraguea se lleva lo mejor. Acabe logo essa música aí que tá tocando. Que ódio. Opa, calma. Sai. Sai pra onde? Tomou box. Meu Deus! Vai ter que tancar. Eu não vou atacar! Não! Famosa Disney World! Também. Olha o que eu tava pensando, nós nunca morremos nessa porra. Vamos, boss. Olha,
crazy, do the mumble like a crazy nigga.